Boa tarde a todos, sejam bem-vindos a mais um painel da Semana de Relações com Investidores, um evento gerado, originado pelo Instituto Brasileiro de Relações com Investidores, que eu tenho o prazer aí de participar como conselheiro de administração, também já fui diretor na Regional São Paulo, Regional Sul. Eu sou um entusiasta do Instituto Brasileiro de RI por muitos anos e eu tenho uma paixão especial pelo tema de hoje. É um tema que eu provoco muito o nosso conselho, provoco muito também a empresa que eu trabalho na Gerdau, para mim, quem me conhece, eu sou Relações com Investidores da Gerdau, esse ano está fazendo 120 anos, e não por isso não deixa de ser uma empresa com o mindset digital, que a gente costuma dizer. O mindset digital é algo muito interessante, porque ele, por muitas vezes, é desconectado de tecnologia. Então, muitas vezes, a gente brinca que a pessoa pode ter o aparelho mais avançado nas mãos e ela não tem aquele mindset digital, que é algo que está dentro do DNA. É cultural, é algo que influencia o teu trabalho diariamente, né? E a gente pôde sentir isso na pandemia, né? Porque as pessoas que estavam acostumadas a trabalhar online ou trabalhar com tecnologia, né? Trabalhar vídeo, multimídia, eu ouvi, né, algum tempo atrás que o Relações com Investidores ia virar estúdio de cinema com produção, né, e de comunicação, quase que um Netflix, né? E realmente está acontecendo, né? Então, aqui tem hoje conosco dois, eu diria que, entusiastas desse mundo, que não é novo, é um mundo real, que já acontece há alguns anos, mas nós, profissionais de relações com investidores, temos que cada vez mais entrar nesse universo, e por duas situações diferentes, bem interessantes. No caso aqui, nós temos, né, o João Bosco, da Baster, que é uma ferramenta interessantíssima, porque ela muitas vezes conecta o CFO, né, que é de difícil agenda no mundo atual, mesmo no mundo virtual, com a pessoa física, que já está em milhões de investidores hoje na Bolsa de Valores, né? Ainda muito aquém da Bolsa Americana, mas eu diria que com um fenômeno muito interessante nos últimos tempos, né? E aí o João Bosco, né, ele, no momento da apresentação dele, vai mostrar para a gente por que a ferramenta dele é digital, porque, né, tem muita tecnologia envolvida e auxilia essa proximidade do profissional de relações com investidores, da administração da companhia, à pessoa física, ao público em geral, que é um público muito carente de informação atualizada, de entender as fontes e também a língua desse investidor, né? Que é uma outra língua que a gente já está aprendendo como é que é, mas ela é muito diferente, né, do que a gente costumava fazer com os investidores institucionais. Então, vai ser interessante a gente ouvir aqui do João. E também, nós estamos aqui com um parceiro de longo prazo, ele vai fazer a apresentação dele em inglês, né? O Zach Rothberg, que é diretor de relações com investidores da AlphaSense. AlphaSense dispensa apresentações para quem conhece. Eu sou um entusiasta. Se você pensa em inteligência artificial, se você pensa em reconhecimento do sentimento do CFO que está apresentando ou do presidente da empresa por meio de palavras-chave e o próprio robô identifica se aquilo ali, né, é algo positivo ou negativo para a ação, é AlphaSense. Então, acho que, entre outras funcionalidades, ele vai mostrar para vocês aqui. Então, eu vou passar a palavra para o Zach, e
vou também mudar, né, de idioma para o inglês. Então, o Zac vai apresentar para vocês aí a ferramenta AlphaSense. Zac, thank you for joining us today. It's really a pleasure for, you know, our IR, no, Brazilian Institute, because we think we can think global, and we know about all the technology that's already there, you know, outside Brazil. You know that Brazil is really well developed in terms of technology, but we have to go beyond, because, you know, the robots are there, and we need to think and understand how the robots can help investor relations professional to get all the demand from the CFO, from the management, from the CEO, and from the institutional investors. So please, Zach, welcome. Thank you for the to receive our invitation, and the stage is yours now. Thank you so much, Rodrigo, and to the rest of the organization and to those on the line. The honor and privilege is truly mine, and we really appreciate the opportunity to help introduce the robots and talk about why this technology has been adopted. But I'd also like to start by saying there is still a resistance to the adoption of technology across the globe. Those who are embracing it are making meaningful impacts on a personal level in their personal careers, but ultimately, and most importantly, to deliver the impact to their business and help make strategic decisions, help support executive thinking, communicate more appropriately, more consistently with the street, with investors. And so all of this is made possible by technology. And just by the simple fact that this organization is calling attention to it is a step in the direction of pushing us to tomorrow. And again, I do really want to emphasize that this conversation that we're having is a global conversation to that point. And so as we think about the why behind AI or why should this even matter, I will draw a parallel to, and I know this is going to sound a lot, maybe a little over the top, but the Industrial Revolution. What the Industrial Revolution did is it helped make everyone, made society, made economies more productive. It also frightened some people. And I'm here today to tell you, don't be frightened, embrace it, because those on the other side of the table, your investors, your sell-side partners, even folks who likely work inside of your organizations have already embraced it. And so we're here to level the playing field and talk about what technology can do for you and why you should always keep your ear to the ground, not just about AlphaSense or any other AI technologies out there, but broadly speaking, because there will always be a better way to do something. So very excited to talk to you about the why behind or how we execute on this and where AI lives. In doing so, I want to set the stage and say, artificial intelligence is not a magic wand. We don't just ask it a question and it does your job for you. We're here to empower you with the information at your fingertips for you all to execute on what you do best and supporting your executive team, your organization, and being a best-in-class IR program. What I'd love to do right now is walk everyone through the platform as a way to talk about how artificial intelligence is being used across some of the core workflows in the IR community, namely earnings preparation, investor communication, staying on top of changing news flow. I'm going to go ahead and present right now. And Rodrigo, I just want to make sure my screen is shown. Let me know if we're not perfect. And so what you're seeing right now is an AlphaSense screen. It's a website that lives and breathes on the internet. Wherever you go, it goes, which is part of what AI can do for you. It can be an extension. And so what I've done here is I've set up a real-life potential universe of daily topics that our clients would be monitoring. So if we take an example like organic growth inside of tech and in Latin America, every single day I'm going to come here. And in the background, AlphaSense is running these searches, casting very wide nets to find information that is going to look like this.
American Tower at a recent conference, in fact, the conference happened today, is talking about growth, organic growth in Latin America by 3 to 7%. So how did we do that? How did we do that? This is what I'm excited to take you through. So we're going to start by looking at an individual company. Look at Vale. And what we've built in the background here, and very importantly, is technology. It's not the document sources. It's not about the fact that in this system, there's sell-side research or annual filings. That's what makes it the right audience fit, but it's the technology first. And where I'd like to show you how AI actually can work right away, we're seeing in this blue area a handful of different topics. China, supply chain, pellet feed. Doesn't mean much to me, but it probably does to those in the audience. And what's happening here in the background, our artificial intelligence is looking at all of the documents that Vale has produced in the last 5 years and looking for core themes, areas of discussion that are unique to this company. So what may be important to Vale may be very different to Rio Tinto. It's not a one size fits all. It's tailoring the conversation and empowering the information specific to this individual company. So this all happens in the background. Might feel like a magic wand, but really what we're doing is in the same way that we just saw a particular topic before, we're looking for references to a concept over periods of time. And we start to see changes, discussion, mentions of it. And that's how we're able to surface up a customized viewpoint into what matters for this company. I can do this over a period of time, but I can also do this by what's changing. So if I bring this back to what we hear from our investor relations clients all the time, I don't have enough time to stay on top of everything. I can't be everywhere at once. And so while we may know our peer companies very well, do we know them as though we work there? And this is the type of tool that helps us understand, well, Briquette in the last quarter has become something that has been very important to Vale. So the question becomes, if it's important to Vale, should it be important? Is it important to other companies? Is it important to investors? And this is where we start on an information journey. So I've started this conversation from just an individual company and showing you where artificial intelligence can help focus your research process. But now we're going to go into the abyss, into the blue ocean. We're going to think about topics. So I'm going to think about something like this. I want to find chatter that's talking about the work from home environment in a negative way. Why would I want to do that? Well, I might want to do that because I'm being charged with script writing. And I don't exactly know which of my peer companies have talked about work from home, but I know companies out there have. So I'm going to do something like this. Work from home, negative. I'm going to run this search. It's going across every single document, which is hundreds of millions of documents that we have in here. This is part of the power of AI. You ever try to load a document on a computer? It takes a long time. What I can do now is narrow this into the idea of a transcript. I will start to say, I'll also narrow this I can narrow this down by a geography as well. But we're looking for clues and tonality paired with an understanding of the meaning of a word. So if we notice here, I searched for those words, work from home, but what we returned was working remotely. Control F. That literal language search, that's not how people write. It's not how people think. There's nuance and variance, and that's what we capture. That's what artificial intelligence is. That's why when you talk to Siri in your iPhone or Alexa and ask it to do something or to play a song, it can do it because it understands what you're saying in context. And so in this context, my Alexa just turned on in the background. I apologize. Alexa, off. See, that's really the power of AI. And so here we're looking for this negative chatter, part of a question and answer section on a transcript,
The planning department may be a little bit slow foot on this, I think. So as we're coaching our executive teams on how to respond to a question about working remotely, this may be some language that we want to avoid. It's not to mislead or misrepresent. It's ways to think about the nuances in language. And so I want to show a real life impact, something that today our clients are doing, because the world is dynamic and we're all experiencing that more than anything right now, and especially through this turbulent time with COVID. And really, it's only been, 4 days since Omicron has been discovered and in the news, 5 days or so. And so I'm sure many of you on the line are already getting questions. How are companies communicating about this? Do I need to be thinking about it? Where do we go from here? And so I'm going to just take us through a real quick search that I set up earlier. I'm going to take a look at Omicron. So very similar to what I've just done, I'm looking for transcripts, sorting it by date, Omicron strategy. So this chart on the right is telling us what we already know. No one was talking about it before. And here's this big spike. So even from yesterday to today, last week to this week, it's spiking. And so for our audiences or for our clients, whether it's looking beyond a geographic peer, beyond a non-industry peer, this is sending signals and this is empowering our customers to find out, do I need to be talking about this yet? Or what are the market leaders in this space doing? And so, of course, we'd start to see vaccine companies, Moderna talking about it, Boston Scientific, but also we have Union Pacific, where we might be able to extrapolate signals about the supply chain. And they're thinking about this in actually a positive way. Somehow, this is providing a positive opportunity for them. Right? This is what AI enables our clients to do, is to cast up this wide net, be so precise, and then they didn't know this was possible. That example of a literal search, the work from home versus working remotely, or solving problems that we didn't even know was solvable, or avoiding being on Google for endless pages, and we're going directly to source materials geared towards this type of an audience. So really appreciate you letting me engage with the group and taking you through the power of AI. And excited to turn this over and hear more about these exciting technologies. Please, my one ask, continue to be open-minded to these things, because I promise they're here to help empower you and empower your organizations. Thank you, Zach. Great presentation. I will pass through Portuguese to talk to the audience, okay? But a great presentation. Thank you. Bom, pessoal, o Zach mostrou para a gente o que eu considero hoje o estado da arte da inteligência artificial para relações com investidores, tá? Para vocês terem uma ideia disso aí, eu lembro, assim, eu estou em relações com investidores há quase 20 anos, e diria que há uns 10, 12 anos atrás, né, era muito normal o profissional de relações com investidores ter que agendar o tempo dele para assistir calls e mais calls, né, de teleconferência de resultado de outras empresas, para entender, primeiro, como é que estava sendo feito, né, então, um benchmark, também entender que tipo de temas estavam sendo tratados para a gente poder se preparar para a call da companhia que a gente trabalha, para a nossa teleconferência de resultados. Aí os anos se passaram, e eu lembro que na época a Bloomberg criou a transcrição. Aí a transcrição já ajudava, demorava ali 1, 2 dias, né? E a gente já não precisava agendar, né, o nosso tempo, que é precioso, para ouvir uma call inteira, e às vezes a gente estava querendo pescar uma meia dúzia de frases ali, né? E aí veio a AlphaSense, que eu descobri algum tempo atrás, e não só ela, né, me liberou o tempo de ouvir a call, e aí o robô que ouve, como ouve muito melhor que eu, porque eu vou virar para o meu CEO, meu CFO, não, eles perguntaram isso sim, ah, acho que perguntaram. Ali, aquele tempinho que eu fui no tomar uma água e voltei, eu perdi a pergunta, né? Então, o robô escuta na íntegra, transcreve tudo,
E se você ainda quiser pesquisar pelas palavras-chave, ele vai marcar para você exatamente as palavras, ainda diz se for num tom positivo ou negativo. Então, o robô realmente não vai substituir o profissional de relações com investidores. Ele acaba virando um auxiliar extremamente inteligente, por isso a inteligência artificial, e aí o ponto estratégico continua ficando com a AI, né? Agora, sinceramente, né, a gente é muito bom de estratégia de RI. Agora, em termos de competir com o robô para ouvir uma teleconferência de resultados, eu te digo que a gente nunca vai chegar nem perto. Então, acho que esse é o grande, né, ganho. E eu vou contar uma história rapidinha aqui, para passar depois para o João. A gente precisava saber, na companhia, informações sobre sucata, né? E o nosso CEO, o CFO, já estavam esperando aquela minha pesquisa de uma semana, né? Olhar relatório de analista, né? Ouvir calls, ler os transcripts e tal. E aí, quando eu entrei na AlphaSense lá e digitei sucata, né? E é uma ferramenta em inglês, então você, lá em sucata significa scrap. Aí, em 2 minutos, o trabalho já estava pronto. Não que eu vá perder, né, a profissão. Pelo contrário, eu acho que te investe tempo em muitas outras coisas mais relevantes, né? Como, por exemplo, os milhões de pessoas físicas que estão vendo aí, que a gente tem que atender, né, João? E aí, com isso, já passa até para o João para dizer a inteligência artificial ela vem para somar o profissional de RI. Até quando nos provocaram para fazer esse painel, a primeira provocação era robô versus RI. Não, gente, espera aí, é robô mais RI, né? O robô ele ajuda, assim como a gente vai ver agora o site, né, aí da Baster.com, ajuda a gente a ficar próximo da pessoa física, né? Então, que tudo que vem para somar, o Ibre, né, quer estar junto, quer apoiar, para agilizar a vida dos profissionais de relações com investidores. Bem-vindo aí, João Bosco. Muito obrigado por ter aceitado o convite do Ibre, né? E eu olhando o teu site, impressionante, né? Conversa com CFOs, multimídia, vídeo. E aí, fica à vontade aí para explicar um pouco para a gente essa história. Um abraço. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde, Zeque. O site não é meu, né? É só uma pequena engrenagem ali da Baster.com. Nós somos alguma coisa em torno de 12 a 15 consultores, né? Então, a gente tem áreas ali, desde saúde, finanças comportamentais, fundos imobiliários, REITs, estoques, saúde, né? Parte também de renda variável, né? Então, eu vou mostrar para vocês a minha parte, que é renda variável, e ela é voltada a estreitar relações entre as empresas e os acionistas minoritários. Hoje, a gente tem aí em torno de 100 empresas de capital aberto na Bolsa que usam a Baster.com para interagir ali com seus investidores, pessoas físicas. Também quero colocar o convite aqui para as empresas que a gente ainda não entrou em contato, que não dá para entrar em contato com todas. Se vocês quiserem participar aí da Baster.com e estreitar a relação com seus investidores, pessoas físicas, o e-mail é admin, né? admin, @baster.com. Então, sem mais, eu vou mostrar o site para vocês. Nós temos aqui seções de fundos imobiliários, imóveis, estoques, renda fixa, reserva de valor, investimento no exterior, né? Nós temos aqui um fórum principal, né, que tem, a gente tem várias ferramentas aqui que eu não vou passar por causa do tempo, né? Mas na parte de relações com investidores, né, o que mais é interessante vocês verem aqui na página principal é o ranking, né? O ranking das empresas que são votadas, vocês ganham pontos aqui
várias métricas. Uma das métricas é justamente o respeito da empresa em relação ao investidor pessoa física, né? Como a empresa se dispõe a fazer vídeos, como ela responde e-mails, se tem Ctrl-C, Ctrl-V, se não tem, o tempo. Eu já vou mostrar isso para vocês. E todas as empresas aqui são ranqueadas, o ranking vai até o final ali de todas as empresas da Bolsa, né? Todas as empresas na Bolsa, da Bolsa Brasileira, como todas da SP500, todos os fundos imobiliários do Brasil e todos os REITs americanos, eles têm uma página específica aqui na página da Baster. Eu quero pedir desculpa à imensa dos meus amigos aí de relações com investidores, CFOs, CEOs, né? Mas eu só vou mostrar uma aqui, né? Então, em homenagem ao Geraldo e ao Gustavo, vou mostrar do Itaú. Tá? Então, essa página do Itaú tem de todas as empresas da Bolsa, tem de todos os fundos imobiliários, tem de todos os REITs, todos os estoques americanos do SP500. Então, aqui na Baster.com, a gente começa com o comparativo, né? Então, o comparativo, ele compara todos os bancos brasileiros entre patrimônio, né? Margens, lucros e o ROI, né? E de todas as empresas, também dentro do setor, também vai ser da mesma maneira, né? Dá ver o rating da empresa aqui na Baster, né? Então, o Itaú é primeiro no segmento dos bancários, segundo no geral. Aqui estão os cachorrinhos, né? Então, como eu falei, tem uma métrica ali. Tem a métrica também, uma parte de relações com investidores é uma métrica importante, é quase um cachorrinho inteiro ali nessa métrica. E esse ranking, ele é usado por 250 mil investidores aqui que são cadastrados na Baster, até para pegar uma ideia de como, de qual empresa estudar, de qual empresa seria melhor para colocar na carteira. Depois vem os múltiplos, né? Normais da empresa. Os proventos da empresa. A liquidez das ações, né? Depois vem o calendário da empresa, né, que a gente puxa ali do site do RI. Também as últimas interações que os acionistas minoritários fizeram com o RI da empresa, está aqui, né? Depois a gente vem para o quadro completo aqui, né? Normalmente aqui a gente tem o DRE, né? Um DRE completo, né? Mas como banco é diferente, então aqui a gente tem os principais indicadores bancários, né? Patrimônio, lucro, margem, ROI, ROIA, índice de eficiência, índice de Basileia, PDD, né? Índice de capital, por aí vai. E dessa maneira que a gente coloca aqui, é muito simples para as pessoas estudarem, né? Porque a gente tem aqui uma maneira horizontal que a pessoa consegue enxergar tudo, né? Em até 25 anos. Né? Tá vendo? Até 96. Então, nossos investidores conseguem fazer um estudo aqui muito fácil, muito rápido, de todo o histórico de resultados da empresa. Como o Itaú não tem caixa e dívida, porque é banco, nem fluxo de caixa, eu vou pegar a Zetec aqui para vocês terem uma noção da maioria das empresas, como que é feita. Então, aqui a gente tem o DRE, também de uma maneira horizontal, né? É fácil de as pessoas verem. E também, se você colocar o mouse em cima, ele vai sair o trimestral, tá vendo? Então, ele dá todos os trimestrais e todos os anuais em todas as rubricas, tá vendo? Então, você consegue fazer um estudo muito simples, né? Tanto trimestral como no anual. Da mesma maneira, a estrutura de capital, né, endividamento da empresa e o seu fluxo de caixa, né? Voltando aqui para o Itaú,
Daí vem os gráficos da empresa, né? Lucro e cotação, o retorno que ela deu, as evoluções. É, aqui tem os vídeos que a gente faz com os RIs, né, ou vídeos particulares que a gente faz, análises, etc. Né? Somente do Itaú. Toda a página, aqui a gente tem com relações com investidores do Itaú, toda empresa tem, é igualzinho. É claro que cada empresa que é mais próxima da gente tem mais ferramentas ali, né, mais conteúdo. Mas todas elas têm a mesma estrutura. Né? Vamos supor que o investidor quiser pegar um release da empresa, né, ou um webcast. Ele vai ter um trabalhão, né, para entrar no RI de cada empresa, tal, para procurar isso, né? Aqui é muito simples, é só ele apertar aqui, ó, né? Já estão os releases, né? Aí, né? Os webcasts, a gente, né? Todo o período. Depois aqui tem a parte de arquivos e comunicados que vocês soltam ali na CVM, a gente incorpora aqui, não todos, mas uma boa parte. Aqui é a parte de FAQ, né? Que ele funciona igual a Wikipedia, né? Então, os nossos investidores, eles vão colocando conteúdo ali, né? Então, a gente pode ver aqui, né? Ó, comprar Itaú ON, comprar PN, por que comprar Itaú, Itaúsa, né? Então, são questões ali relacionado à empresa. E aqui na parte de RI, né, a gente tem essa parte que o nosso pessoal manda e-mail para vocês, cola a pergunta aqui, cola a resposta do RI, coloca o tempo de resposta, a qualidade. Né? Então, também vai para essa interação aqui, também vai para as notas. Né? Pegar aqui. Nós fazemos lives com as empresas. A primeira, normalmente, a gente faz de case, né? Qual é o case, qual é a vantagem competitiva, qual é o driver, qual é o risco da empresa. Depois, a gente começa a fazer o webcast voltado para o investidor, pessoa física. Algumas empresas fazem trimestralmente com a gente, outras fazem semestralmente, dependendo do nosso tempo e também do tempo da empresa, né? Então, a gente acabou de fazer uma com a Minerva, né? Com a M. Dias, com a Zetec, com a Movida, com a Odontoprev, isso tudo dentro desse mês aqui de novembro, com a Cury, com a SLC, com a JHSF, com a Petróleo Recôncavo, Intelbras, né? Zetec de novo, Engie, Cash, M. Dias, Odontoprev, Itaú, Ourofino, Tecnisa, Vivara, né? Aeris, né? Então, a gente tem em torno de 100 empresas aqui que a gente se relaciona. E também a gente começou a fazer uma nova integração, porque esses vídeos têm uma média de 5 mil views. Né? E a gente começou a fazer no modelo do YouTube, que dá muito mais views. Né? Então, vou mostrar aqui que a gente faz uma edição, né? Vou mostrar. Sejam bem-vindos a mais um vídeo da Baster.com. Não deixe de clicar no curtir aqui embaixo e ativar as notificações para receber as nossas novidades. Boa noite, Pacheco. Fique à vontade com as suas primeiras palavras. Boa noite, Mili. Boa noite a todos aí da comunidade Baster. É sempre um prazer para nós aqui da Odontoprev. Queria aqui agradecer mais um portal de escolha de 8 milhões de brasileiros com planos da companhia. Hoje, como eu mencionei, mais 400 planos. Essa edição é toda a nossa parte de TI que faz, né? Então a gente consegue condensar aí uma live de uma hora em torno de 10 minutos, modelo do YouTube, que daí passa o views aí perto de 20, 30 mil views, né? Que é mais interessante. Então, reiterando o convite para as empresas que quiserem se relacionar com a Baster.com, é admin@baster.com. Rodrigo, fica à vontade, então.
Muito obrigado, Mili. É excelente. Eu senti assim, principalmente, é um estilo mais descontraído, mais moderno, e a gente percebe o seguinte, né? Nós que estamos nesse mercado de relações com investidores há tantos anos, né? A gente tem alguns questionamentos sobre isso, né? Eu gostaria até de te fazer uma pergunta. Na tua visão, Mili, que você está nesse dia a dia aí, um investidor hoje com 20 anos, né? Que às vezes eu escuto, eu vou colocar R$1.000 na bolsa. Eu escuto isso ali quando eu vou, né, na academia ou vou no shopping. Qual a diferença principal que você sente assim para esse jovem quando olha o site da Baster e quando olha o site de RI das companhias abertas, né? Aquela coisa mais, eu diria que formal, financeira, né? De releases, às vezes pouco vídeo, né? Que eu noto ainda. Aí você puder nos ajudar aí um pouco a tua opinião sobre isso. A linguagem, né, Rodrigo? A linguagem é fundamental. Por que que a gente faz Baster Webcasts ali com as empresas todo trimestre? As empresas gostam muito de fazer Baster Webcasts, né? Porque quando você pega um webcast ou qualquer ferramenta que as relações com investidores fazem, normalmente eles fazem numa linguagem muito difícil, com muita linguagem técnica, né, do setor, e difícil acesso ao investidor pessoa física. As perguntas em webcast também são muito feitas por analistas, né? Baseado ali em modelos de precificações ou com muita linguagem técnica, né? Então, não fica acessível para o investidor pessoa física. Quando a gente faz na Baster, a gente já faz uma linguagem acessível, né? Já faz e também voltado para o que o investidor quer de longo prazo, né? Ele não quer saber muito, pelo menos lá na Baster, nossos 250 mil investidores são investidores de longo prazo, né? Então, nós somos aquelas pessoas que vão dar dinheiro no follow-on para vocês, para as empresas de vocês, porque a gente acredita nas empresas. Nós consideramos donos das empresas, né? Nós somos aquelas pessoas que, dentro do racional, de um racional, nós vamos comprar remédio na nossa farmácia. Nós vamos alugar carro na nossa empresa de aluguel de carro. A gente vai levar nosso cachorro na nossa, onde a gente é dono. A gente vai ter conta bancária no nosso banco, né? Então, eu acho que esse investidor, ele é muito acima do investidor normal que está comprando e vendendo ações. E as empresas, elas já perceberam isso. Por isso que a gente tem 100 empresas muito próximas na Baster, e só não tem mais por causa que ainda não deu tempo de se interar com outras empresas. Outra questão que eu vejo é o seguinte, os investidores pessoas físicas, muitas vezes eles tentam essa aproximação, né? E não são muito bem tratados de algumas vezes. E lá na Baster a gente dá nota, vai para o ranking, pode ter certeza, né? E a nota é assim, né? Se é uma empresa pequena, tudo bem, peso 1. Se é uma empresa grande, né? Das maiores, da Bovespa, é peso 10. Essa nota negativa vai ver peso 10, porque a gente pode aceitar um relacionamento com investidores mais fraco numa empresa pequena, mas a gente não aceita de uma grande empresa na Bolsa. Ah, muito interessante essa visão, porque tem razão, né? Quanto maior a companhia aberta, maior recurso ela tem para poder, né, atender bem os seus acionistas, né, que eu noto, né, empresas falando de 200 mil, 300 mil, 500 mil acionistas, né? E como é que com um time de relações com investidores, né, que muitas vezes, na maioria das companhias, gira em torno de 4, 5 profissionais, né, com certeza precisa de uma ferramenta, um portal que os atenda bem e com uma linguagem inovadora, né? E isso eu acho bacana. E até eu queria te perguntar, Mili, você recebe feedback aí das companhias que estão hoje dentro, né, da Baster? Poxa, depois que eu entrei lá, eu recebi elogios, olha que legal esse vídeo com o CFO, nunca tinha tido oportunidade de encontrar com o CFO, mas agora com tecnologia multimídia eu tenho, né, essa facilidade.
E uma outra curiosidade que eu tenho para fazer um gancho, se o CFO muda a linguagem também. Então, com o CFO, quando vai falar contigo, ele tenta ser mais amigável, né? Mais pró esse millennial, essa pessoa que está, né, interessada em investimento, mas ainda não conhece o que é EBITDA, o que é alavancagem, o que é dívida bruta, um monte de palavra que às vezes ela nunca leu, né? Não está aí no dia a dia do Netflix, né? Dos streamings da vida. Aí eu queria ver o que é a tua opinião sobre isso também. Está no mudo, João. Obrigado. Obrigado pela pergunta. Então, né? Para vocês terem uma ideia, ó, no Itaú, por exemplo, por baixo, a gente deve ter uns 40 mil investidores que usam a página da Baster para acompanhar o Itaú, né? Porque é sempre mais ou menos o dobro do que é cadastrado, né? Então, a gente tem... Realmente, o site da Baster.com, ele é muito forte ali, fazer essa interação. E as empresas usam isso para pegar feedback, né? O Itaú mesmo sempre pede pesquisa. Outro dia mesmo eu mandei essa concepção aí de banco, bancão com fintech, o que os clientes estavam querendo que o Itaú reagisse em produtos do que as fintechs conseguem fazer, né? Eu fiz uma pesquisa aqui na Baster e mandei ali para o Geraldo e para o Gustavo, né? Então, quando a gente entra aqui na parte de lives, né? O que as empresas pedem que a gente faz, né? Ó, acabei de fazer com a Minerva, né? Então, a gente já tem 20, né, feedbacks, tá? Então, feedbacks, gostou, não gostou, essa informação aqui eu não entendi, dá para vocês me falarem de novo o que é, o próprio RI na página deles vão lá e respondem, né? Daí fizemos com a M Dias, né? Já tem 33 feedbacks, né? Que for azul da semana, as lives com a semana, tem mais, deixa eu ver. Com a Movida, acabamos de fazer também, ó, né? Tem 38 feedbacks aqui, né? Fora que as pessoas mandam direto com a Zetec, acabei de fazer com a Zetec, ó, 65 feedbacks, né? Então, as empresas usam a página da Baster.com justamente para fazer essa interação com o seu acionista. A própria Zetec, ó, quer ver? Tem 13 mil, né, investidores que seguem ela aqui dentro da nossa Baster, mas pela nossa experiência, esse número aqui pode colocar alguma coisa de 25 a 30 mil pessoas, investidores, né? Segunda pergunta, Rodrigo, eu acabei perdendo. Eu queria entender assim, se o CEO, o CFO, que está tão acostumado a falar com investidor institucional, aquele idioma EBITDA, alavancagem, etc., se ele muda o linguajar dele, se ele consegue se adaptar a esse investidor diferente, né? Completamente, né? Também a gente já faz as perguntas de uma maneira mais coloquial, assim, mais leiga, né, digamos assim. E eles gostam, né? Eles entendem, a gente já conversa antes, fala assim, ó, ele já entende o intuito dos nossos Baster Webcasts, né? Porque esse intuito é justamente esse, de aproximar o investidor, pessoa física de longo prazo, com a empresa. Então, tem que ser uma linguagem coloquial, eles o fazem, tá entendendo? E com grande sucesso. Que ótimo. Não, muito bacana, Mili, muito bacana. Eu vou agora passar um pouco para o inglês, que eu vou fazer uma pergunta aqui para o Zach, né? Mas obrigado, tua apresentação realmente incrível. Estou vendo aqui os feedbacks aqui no chat, né? Pessoal falando, pessoa física fica à vontade para fazer pergunta. Então, quer dizer, aquela pergunta que tem medo de fazer na PMEC, né?
vai fazer ali no Baster Webcast. Né? Então, acho que isso é legal, né? A abertura está na cultura do mindset digital, né? Você tem abertura. Né? E agora eu vou fazer uma pergunta para o Zach. É um desafio, na verdade. Zach, I have a challenge for you. I don't know if you can help me. You know, we in the steel industry, we know that, you know, Mr. Biden recently approved a huge infrastructure package for North America. We are talking about $1.2 trillion investment. And, you know, let's imagine that I am the CEO of a steel company and you are my investor relations officer. And I need to know what's my peers and the market in general are talking about the infrastructure package. How AlphaSense can help me on that? Because he will, you know, make the decision in 1 hour. Thank you. Perfect. I love the challenge, but this is exactly what AlphaSense is designed to help with. And if we think about the example we talked about earlier with the new variant, it's the same parallel that as something is changing in the market that impacts either an industry, a company, or potentially even globally, that there is a one-stop shop, a go-to place to find that very nuanced and specific information. So I'm gonna go ahead and share my screen again as well. Okay, we should be here in just a moment, I hope. Do we have is the screen shared? Oh, there we go, perfect, fantastic. So when I think about that specific question, what our technology enables us to do is start to filter out by voice. And what I mean by voice is, whose perspective do we want to hear? Do we want to see what media outlets and news have to say? Do we want to see what analysts are writing about? Do we want to hear what companies themselves are saying about this potential impact? And so bringing this back to the idea of messaging or being part of the strategy conversation and thinking about how do we uncover almost like hidden pieces of information about how other companies are positioning themselves through that. Well, we can start to do something like this. Say I want to hear the voice of a company because I might be preparing a company presentation or thinking about filings. So I'm going to start to narrow my universe to just the company itself. And I'm going to go really broad. I'm going to say infrastructure. Okay. Infrastructure forecast. So what am I doing here? I'm looking for discussion about infrastructure, a number value, and a future outlook. And so we're thinking about best in class. I've just done this really, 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 really broad search over here. So I want to narrow this to a place where it starts to get to be a bit more relevant. So the last 90 days as this started to really heat up, so I can start to rerun a search. But again, getting more and more specific on here, I can do things like look at a presentation. And another place our AI exists is deconstructing the tech or deconstructing the images inside of presentations, so that we can pull back text results as well. So we're thinking about, well, at least this company, Kirkland Lake Gold, is thinking about the infrastructure investments. Now, if we're too broad right here, if we're not specifically talking about the bill passing, right, and we need that type of verbiage, we can absolutely change the way in which we think about searching. But in this instance, we're already understanding that we're talking about companies who are making investments or talking about how they see this as part of the growth strategy or the future through it. Right? So Unity, another example of something like this, communication infrastructure for end markets that rely on fiber. And so what this does very tangibly, very specifically for a best-in-class investor relations program who might not be thinking about Unity Corp, but has an opportunity to communicate the impact of an investment in this infrastructure. So we're talking about fiber cables here. I could say the same thing about solar energy or concrete to rebuild our roads.
And so this is a way in which this company is communicating how important and interconnected everything really is to fiber. And so what this ultimately is going to do for our clients is it empowers them to make that decision. Is this a good way to communicate it or not? How deep is someone able to go into a supply chain to say, the trickle-down effect of all of these things are going to impact our business in a positive way? And really, what we hear over and over from our clients, what prevents them from communicating that message is simply time. There is not enough hours in the day to cast this broad search, which was not prepared ahead of this. You asked me a question, you gave me a challenge. I said, I'm up for it because I know what this tool can do. And I know this is how our clients think about adopting it, think about leveraging it, and making a real tangible impact. Really great, Zach. Thank you. Bom, pessoal, você viu, né? É, a gente aqui, né? Ele conseguiu mostrar ao vivo a ferramenta. É, qualquer pergunta que você faça ali para a AlphaSense, você tem informação. É, primeiro, eu acho bacana, diferente muitas vezes de dar um Google, com certeza, porque a informação ela tem fontes, né? Hoje em dia a gente precisa das fontes confiáveis, né? Como você saber que dentro do Google, né, que é um incrível mecanismo de busca, mas, ao mesmo tempo, ele vai te trazer muita coisa que pode não ser confiável. Então, a vantagem também, tanto da Baster como da AlphaSense, e eu diria até que o portal do Instituto Brasileiro de Relações com Investidores, né, e essa confiabilidade, é você ter a credibilidade da informação a uma velocidade impressionante. Então, isso também... né, me deixa assim, muito confiante como profissional de relações com investidores que eu vou encontrar a informação correta, porque hoje em dia o dado está disponível, né? Na internet, bilhões de informações, mas você não... A conexão disso com a confiabilidade e credibilidade é que gera o valor. Então, acho que isso resume, né, o que é a Baster.com. Eu vejo aqui também... O trabalho da Baster e do Mille facilita muito a vida do investidor, a vida de investimento antes e depois da Baster. Né? Aqui está me pedindo o site da AlphaSense. Né? Eu vou postar aqui, né, para vocês o site, tá? Para vocês poderem conhecer melhor a ferramenta. Né? Zach, they are asking me the website for AlphaSense. So you can, if you you know, please pass to them. E aí eu diria o seguinte, né? O que nós estamos vendo no mercado financeiro, né, é uma velocidade muito alta de informação, né? Essa informação, ela nem sempre está perfeita, né? E é complicado você no dia a dia fazer isso. Então, você precisa das ferramentas adequadas para você conseguir... eu acabei de postar aí, tá no nome de Rodrigo Maia, o site da AlphaSense, tá? Obrigado aí pela pergunta. E I just feel the website AlphaSense, ok, Zach? E aí, você tem que, com isso, conseguir responder aos intuitos, né, do teu... investidor, do teu CEO, CFO, da comunidade de relações com investidores em geral, de forma rápida, né? E até eu vou aqui, né, depois eu vou passar as palavras finais aí pro João e pro Zec, né? Mas eu trouxe mais um amiguinho aqui, tá? É meu companheiro aqui em casa. Ele acaba sendo um apoio de RI, né? I'm telling Zach that I have an assistant for investor relations. I will make a question for him. Let's see if you're gonna hear. Então, vamos ver se vocês vão ouvir, né? É a famosa, né, Alexa. Alexa, qual é o preço da ação da Gerdau nesse momento? Até as 16h45, as ações da Gerdau foram cotadas a R$26,32, ou 2,02% a mais desde o fechamento anterior. Obrigado.
Essa é a minha amiguinha aqui também. De vez em quando eu faço muita pergunta para ela, a gente que agora vai voltar nas viagens, né? Como é que está o tempo em tal lugar? Né? Quais são os meus compromissos de hoje? Sim, João. Você está fazendo a propaganda errada, devia ter perguntado quanto está o PL, está 3. Acabei de estudar a Jardal antes. Muito melhor, muito obrigado. Muito melhor, o PL de 3, você tem que fazer a propaganda, faz melhor. Por isso que a gente tem que usar a Baster, né? Olha, a gente não tinha nem combinado, tá vendo? Bom, gente, eu vou passar as palavras finais aí, dizer que muito feliz em fazer esse painel aí, primeira vez, né? First time, Zach, that we are doing this in Brazil. E espero que venham muitos outros aí, que vocês se tomem gosto, né, por ciência de dados, mindset digital, realmente, né, explorem esses sites, né, e encontrem no site do Ibre, né, e nas webinars do Ibre, uma fonte confiável, né, porque aí fora você tem várias fontes, né, e várias, diria que não tão confiáveis fontes de informação. Então, João, parabéns aí pela ferramenta, por favor, palavras finais aí, obrigado. Quero agradecer muito ao Instituto Ibre, ao Rodrigo, ao Zeque, pela oportunidade. A Baster.com ficou muito feliz de vir aqui interagir com vocês. Esqueci de falar que a Baixa.com acabou de fazer 20 anos, né? Então a gente, nós estamos aí na estrada há muito tempo fazendo esse trabalho, né? E até por isso que a gente tem bastante network com as empresas. E as empresas que quiserem se interagir com a gente é a Demin, né? A Deridado, M de Maria, I de Ivo, N de Navio, @Baixa.com. A gente está à disposição de vocês. Obrigado. Muito obrigado, João, Mili. And Zach, please, final appointments. Really, thank you for your time here. We think that, you know, the Brazil investor relations professionals will have more inspiration to have more, you know, information technology to support the Brazilian and global investors in general. Thank you so much for having AlphaSense here today and for being part of the global community. And that is what we are here to help support is IR professionals around the globe. It's a very, very small, powerful group that we want to resource and make sure that you're driving decisions and continuing to be best in class. And we know that investor relations professionals, we all have to stick together. There's a lot of them out there against us. And so technology is here to be our friend, not to be our foe. And thank you so much for the entire organization for giving both of us the opportunity to introduce how technology can help empower these programs. Thank you. Obrigado à nossa audiência aí pelo YouTube, todos que estiveram nos acompanhando e comentando também, os entusiastas aí, né, de Baster e AlphaSense. E dizer que um agradecimento especial pela organização do evento, né, meu xará aí, Rodrigo, Luiz, também o Henrique, né, apoiando aí a gente para fazer o painel, o Luiz, né, e todos os que doam o teu tempo para o Instituto Brasileiro de Relações com Investidores. A gente sabe que isso ajuda a melhorar o mercado de capitais como um todo, por isso aí o intuito também desse painel, né, fiquem todos bem aí, espero que vocês acompanhem aí a sequência dos próximos painéis, sempre às 17 horas. Um abraço a todos, boa tarde. Thank you.